Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo aqui para o canal, novamente GTA V. O vídeo de hoje vai ser bem legal, galera. Vai ser uma corrida aqui de super-heróis no aeroporto. Coloquei vários aviões ali, temos dois aviões ali logo na saída, depois um balão, outro avião e por final aqui um helicóptero bem legal. Então já vamos começar aqui, vamos ver quem vai ganhar essa corrida. Tem vários super-heróis aqui, já tá todo mundo preparado e vai começar, hein? Começou, galera. O primeiro que tá vindo aqui é o Homem-Aranha. Tá vindo todo mundo coladinho. Opa, já caiu um monte de gente ali. Agora tá vindo de 3 em 3. Beleza, galera, tem três ali na frente. Fredão tá lá do outro lado. A turma do Homem-Aranha tá aqui do lado de cá. Homem-Aranha, Power Ranger verde, Power Ranger azul. O Fredão do outro lado aqui. O Fredão tá na frente, hein? Quem tá torcendo pro Fred do Animatronics aí pode comemorar que ele tá na frente. Logo atrás tá vindo o Capitão América. Mais um pouquinho atrás tá vindo o Deadpool, Power Ranger azul. Vamos ver se o Fredão vai dar mole e se alguém vai conseguir cortar ele. Opa, já pularam aqui. Power Ranger Azul levou a melhor, galera. Ele não caiu na queda, ele já caiu correndo. Então ele passou o Fredão. Fredão já levantou, tá vindo em segundo lugar. Vai passar pelas bolas aqui agora. Vamos ver. Power Ranger Azul deu sorte que não bateu na bola. Fredão também não bateu. Os outros personagens derrubou a bola, mas o Power Ranger Azul ainda tá na frente, hein? Vamos ver se o Fredão vai conseguir passar eles agora. E o Power Ranger Azul bateu ali naqueles pinos ali. Agora o Fredão passou. Agora o Fredão passou. Um pouquinho na frente, mas ele passou, galera. Tá quase, quase, quase pegando. O Power Ranger Azul vem logo atrás. É questão de segundos. Vamos ver quem vai ganhar essa disputa aqui. Fredão tá disparado na frente, disparado. Já passou ali do helicóptero. Quem subir agora esse morro amarelo aqui vai ganhar. E quem subir primeiro esse morro vai ganhar. Já tá na metade do morro. Eles estão cansados. Calma, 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 calma. Tá chegando. Não teve jeito, galera. Coloquei em câmera lenta aqui. Fredão do Animatronics ganhou. Não teve jeito. Ele foi em primeiro lugar, segundo lugar pro Power Ranger Azul. Agora todo mundo tá vindo ali atrás. Então, essa corrida no aeroporto foi vitória do Fred. Quem tá torcendo pro Animatronics, deixa aí no comentário. Se você não for inscrito, se inscreve no canal para ajudar a gente. Deixa aquele like maroto aí. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!